So, exercise one, a free flight research lab team flying practice. So I topped out at base, and Jakob is headed out. And I'm not sure why, I didn't communicate with him, but I'm just gonna go above him and try to just stick with him. And if it works out with both of us, great. If not, then we go down together. And that's exercise one. I think he'll get up. Jeitos, jeitos me. Isto parece labirinto do princípio ao fim. Jeitos, jeitos me. Labirinto que parece não é tanto assim, vai. E olha-me a mim. Sou multidão que quero ouvir. All right. Cloud base. Admission peak. Vai. Escuta-te a ti. Minha voz são teus ouvidos. Chega-te, senta-te aqui. Jeitos, jeitos me. Isto parece labirinto do princípio ao fim. Jeitos, jeitos me. Labirinto que parece não é tanto assim, vai.